At first we started out real cool, taking me places I ain't never been. But now you're getting comfortable and doing those things you did no more. You're slowly making me pay for things your money should be getting. And now you ask to use my car, driving all day and don't fill up the tank. And you have the audacity to even come and step to me, ask to hold some money from me until you get your check next week. You trifling, good for nothing type of brother, silly me, oh, I haven't I found another, a baller. When times get hard, I need someone to help me out, instead of a scrub like you who don't know what a man's about. E aí galera, hoje eu venho com o review de outra Barbie Collector, que é a Barbie Deluxe, né? The Barbie Look City Shopper, ou compras na cidade. Então vamos à caixa. A caixa, o fundo tem, acho que é a cidade de Nova York. Ali tem uns táxis, uma faixa de pedestre. Aqui no cantinho do fundo vem escrito Barbie, e ali é o local onde vem o suporte, que é um suporte branco. O que tá nela é preto, mas vem um suporte branco. Aqui tem Barbie Look City Shopper. Barbie Collector Black Label, né, que é menos do que a Gold Label. A caixa aqui na frente ela é transparente com as bordinhas pretas, do lado que ela é preta e desse lado também preta. Em cima é transparente. Na parte de trás aqui tem a imagem da Barbie Deluxe City Shopper, que é a loira, com face molde Lara. E aqui tem o fundo de uma cidade grande. E aqui tem a morena, com face molde Mac, com um fashion pack numa cidade nevada. Aqui de novo a rua, né, a avenida com o táxi. Aqui tem escrito The Barbie Look City Shopper. E aqui a Barbie sempre a Barbie apresenta sempre aquela atitude imparável e look perfeito. Seu impressionante armário contém conjuntos essenciais para qualquer evento, parque, para qualquer evento, porque estar bem vestida é fundamental no mundo da Barbie. Aqui tem as duas, né, que é a loira e a morena, com sua roupa que vem mesmo. E aqui elas com os fashion packs, que é o fashion packs Winter Weekend e Part Perfect. E aqui barbiecollector.com. Aqui embaixo minhas advertências, código de barras. E essa foi a caixa. Vamos a dó. Ela vem com essa sacola de compras vermelha, cito Barbie aqui, com vossos papelzinhos dentro. Vem com o certificado de autenticidade que está dentro ali da caixa. O suporte dela, na verdade, é branco. Eu só troquei por esse preto. O cabelo dela, ele é loiro. Tem duas mechas amarradas aqui em volta da cabeça. É feito um rabo de cavalo baixo, meio ondulado assim. Com uma mecha aqui enrolando para não mostrar o elástico, tá vendo? Ela vem com esses dois brincos prata. Esses dois brincos prateados. Ela tem cílios de verdade. Eu não sei se vai dar pra ver. Aqui ela tem cílios de verdade, ó. Agora deu pra ver. Cílios enraizados. O cabelo dela é um loiro bem platinado. A maquiagem dela é um grafite, um cinza claro pelo lado. O batom rosa bem clarinho. Cor de pele é tipo um pêssego. Ela vem com esse suéter longo, vestido de suéter, que ele é cinza. É, com preto, né? Com quadradinhos cinzas. Ele é preto quadradinho, vários quadradinhos cinzas. Ele é comprido, de manga comprida. O esmalte dela é da cor do batom, um pêssego. Ela vem com essa legging. Não, na verdade é uma meia, né? Com essa meia calça, tipo legging. Preta. Deixa eu colocar no fundo mais claro pra vocês verem. O corpo dela é model muse, né? Uma pele bem clara, tonalidade bem clara. E ela vem com essas botas, essas ankle boots pretas. Essas botas de cano curto preta. Muito linda. Esse é um review mais curto, né? Porque as Barbies não tem tantos detalhes. Ela é mais sóbria, né? Do que as Monster High, que tem vários detalhes diferentes. Então, pessoal, esse foi o review da Barbie City Shopper. Loira, né? Blonde. Espero que tenham gostado do review. Se gostaram, cliquem em gostei. Se inscrevam no canal. Tchau e até o próximo review. Ting, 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 ting
switch guarding out real cool. Taking me places I ain't never been. But now you're getting comfortable and do those things you did no more. You're slowly making me pay for things your money should be getting. And now you ask to use my car. Drive it all day and don't fill up the tank. And you have the audacity to even come and step to me. Ask to hold some money from me until you get your check next week. You're traveling, good for nothing type of brother. Silly me, or have it, I found another. A baller, when times get hard I need someone to help me out. Instead of a scrub like you who don't know what a man's about. Can you pay my bills? Can you pay my telephone bills? Can you pay my automobiles? If you did then maybe we could chill. I don't think you do. So you and me are through. Now you've been maxing out my card. Gave me back credit, buy me gifts with my own names. Haven't paid the first bill, but instead you're heading to the mall. Going on shopping sprees, perpetrating. Tell your friends that you be balling. And then you use my cell phone. Calling whoever that you think's at home. And then, when the bill comes, all of a sudden you be acting dumb. Don't know where none of these calls come from. When your mama's numbers you more than once. You're trifling, good for nothing type of brother. Silly me, I have it, I found another. A baller, when times get hard and need someone to help me out. Instead of a scrub like you, don't know what I'm about. Can you pay my bills? Can you pay my telephone bills? Can you pay my bills?